difícil, já sabia do resultado, do número de espaço que a gente tinha perdido, mas eu já imaginava que poderia sair aqui com a vitória. Fui tentando saber da dificuldade que o time era, qual era o zon, mas fomos pra cima, infelizmente não conseguimos um bom resultado. O que faltou pro seu time hoje? Faltou só um gol. O detalhe maior do jogo é o gol, faltou o gol do meu time. E um dos gols mais bonitos do campeonato feito por você? É o gol mais bonito. Infelizmente, durante o campeonato, vim sofrendo muita lesão, vim recebendo muita crítica, mas a crítica, eu peguei a crítica e levei como crítica construtiva, para quando chegasse um jogo que eu tivesse bem, eu mostrasse para a torcida verdadeiro futebol bonito. E hoje eu pude mostrar, junto com a minha equipe.